Continuidade, né, do que já acontecia. A diferença única é que eu não estava indo para o centro. Né? Tiveram algumas lives com o Padre Alfredo, o pessoal tomando time em casa, assim, na reunião, né, no Zoom e tal. O próprio Clemane está fazendo os encontros da Barquinha, né? Tava, né? Acho que agora está abrindo presencial online. Eu participei de uma live dessa, mas eu estava no trabalho, bebendo daime com as poucas pessoas restritas, né, ali. E esse trabalho foi transmitido e tinha a outra galera do Brilho que estava lá, né, pelo tomando seu daime em casa, fazendo seu trabalho em casa. Então, para ser
está pedindo é calma e serenidade, é luz e discernimento para seguir nessa viagem. Ó Virgem, Mãe Divina, vós eu peço em oração, para vós me perdoar e perdoar os meus irmãos. Ó Virgem, Mãe Divina, vós eu peço em oração, para vós me perdoar e perdoar os meus irmãos. Eu peço a minha rainha que ilumina o firmamento, gravai minha estrela bem em cima do teu peito. Eu peço a minha rainha que ilumina o firmamento, gravai minha estrela bem em cima do teu peito. Minha estrela estando firmada lá em cima no astral, vou seguindo no caminho da vida espiritual. Minha estrela estando firmada lá em cima no astral, vou seguindo no caminho da vida espiritual.